Pai, Senhor, queridos, pastora Sinara da Igreja Pentecostal Tempo de Orar, glória a Deus, mais uma vez o Senhor nos trouxe aqui para ministrarmos uma palavra ao seu coração. Logo após, vamos estar orando por você, vamos apresentar perante o altar do Senhor seus anseios, suas preocupações, suas necessidades, crendo no agir do Senhor aí sobre a sua vida, sobre a sua história. Vamos meditar hoje no Evangelho de Jesus, segundo nos escreveu Marcos, no capítulo 4, versículo 35, que diz: Naquele dia, ao anoitecer, disse ele aos seus discípulos: Vamos para o outro lado. É muito forte, queridos. Nós vemos aqui que Jesus acalma a tempestade. Note que Jesus ele chega aqui para os discípulos e ele não diz: Vamos ver se a gente consegue atravessar, vamos tentar atravessar, mas ele vai alabassura e Micai com toda a autoridade e ele dá uma ordem: vamos para o outro lado. A ordem foi dada por Jesus: vamos para o outro lado. Ou seja, não importa o que iria acontecer no meio daquela travessia, mas se o Senhor disse que eles chegariam do outro lado, é porque eles chegariam. E na nossa vida, muitas das vezes, ocorre alabassura e Micai o mesmo. O Senhor, ele declarou já a voz de vitória aí sobre a sua vida, sobre a sua história. Quantas e quantas vezes no decorrer da nossa vida, circunstâncias adversas, vêm sobre nós, lutas, provas, aflições, mas se o Senhor disse, alabassura e Micai, que você vai atravessar, é porque você vai atravessar. Nós vemos que Jesus, ele chega perto dos discípulos e ele diz: vamos para o outro lado. Então eles deixam a multidão e eles adentram naquele barco. De repente, no meio da travessia, levanta-se um forte vento, as ondas se lançavam sobre o barco e o barco foi se enchendo de água. Onde que Jesus estava, pastora? Jesus estava na popa daquele barco, dormindo com a cabeça sobre um travesseiro. Isso é o que diz o versículo 38. Jesus estava na popa dormindo com a cabeça sobre um travesseiro. Mas de repente ele é acordado. A Bíblia diz que os discípulos chegam desesperados e acordam ele, clamando: Mestre, mestre, não te importa que morramos? Está acontecendo tudo isso aí, o Senhor desse jeito aí dormindo? Eu estou conjecturando. E aí o Senhor se levanta com toda a calma, repreende o vento e diz ao mar: aquieta-te, acalma-te. O vento se aquietou e fez-se completa bonança. Agora eu pergunto para vocês, queridos, o Senhor, ele estava querendo passar uma lição para aqueles discípulos. Ele estava querendo, na verdade, vivenciar uma experiência com eles. Jesus, quando adentrou naquele barco, ele poderia ter ido para qualquer outro lugar, mas ele vai para a popa dormir. É natural que quando nós estamos dormindo, é natural que nós também falemos, nós estamos descansando, porque quando você vai dormir, na verdade você está indo descansar, recarregar as energias, colocar as ideias em ordem, você está descansando. Quando ele vai para a popa dormir, ele estava querendo demonstrar para aqueles discípulos que em meio a uma tempestade, e hoje serve para nós, em meio às dificuldades, em meio aos ventos, alabassuri me cantarabassai, não adianta você se desesperar, não adianta você, alabassuri me cai, se entregar ao desespero, não adianta, você precisa descansar. Porque se o Senhor está contigo neste barco, quem vai dar a última palavra na sua vida, quem vai dar a última palavra na sua história, é Ele. Alabassuri me cantarabassai. Quando o Senhor repreende com aquela calma, Ele estava demonstrando: eu estou aqui, eu estou no controle de tudo, tenham calma. Os discípulos ficaram até assustados. E o Senhor olha para eles e diz: por que vocês estão com tanto medo? Vocês ainda não aprenderam a ter fé? Queridos, esses homens não tinham acabado de conhecer o Senhor, não. Eles já tinham vivência com o Senhor. Eles já tinham visto e presenciado o Senhor operar diversos milagres,
Só que tem que das outras vezes os milagres haviam sido operados na vida de pessoas, de outras pessoas, de terceiros. Geralmente as pessoas tendem a demonstrar muita fé quando estão clamando por outrem, mas aí quando o problema é consigo mesmo, muitas das vezes essa pessoa esmorece, a fé dessa pessoa esmorece. Alabassuri Micai, sabe o que o Senhor estava querendo dizer com isso, nessa fala aqui dele, no versículo 40? Por que vocês estão com tanto medo? Ainda não aprenderam a ter fé? Em outras palavras, o Senhor estava querendo dizer, vocês já viram eu realizar tantos milagres na vida de outras pessoas? Será que eu não ia ter poder para repreender uma tempestade aí na vida de vocês? Alabassuri me cantarabassai. E eles ficaram apavorados e perguntando uns aos outros, quem é este? Que até o vento e o mar lhe obedecem. Esse é o Jesus que está aí na sua vida. Esse é o Jesus que está aí no controle da sua história. Alabassuri Micai é o nosso Deus, é o nosso Pai, é o nosso amigo. Alabassuri Micai, e Ele manda te dizer neste exato momento, em meio às dificuldades, descanse, porque de Calabassuri Micai, este barco não vai afundar. Sabe por quê, queridos? Jesus está nele. E a ordem de Jesus é, vamos para o outro lado. Nós vamos conseguir atravessar, porque o Senhor está conosco e é Ele que peleja por cada um de nós. Amado Deus e eterno Pai, Alabassuri Micai, nós nos achegamos agora na Tua presença, glorificando e bendizendo ao Teu santo nome, nos humilhando perante Ti, Senhor, pedindo perdão pelas falhas, no agir, no pensar, no falar, no ver, no ouvir. Ai de nós, Senhor, se não fosse a Tua misericórdia. Alabassuri me cantarabassai. Te louvamos, ó Pai, pela Tua grandeza, pela beleza da Tua santidade. Eu te agradeço por essa oportunidade que o Senhor nos concedeu de nós estarmos aqui. Alabassuri Micai, falando da Tua maravilhosa graça. Alabandecova alabassuri Micai. Eu apresento agora o Teu filho para as Suas mãos, a Tua filha, juntamente com os anseios, as preocupações, as necessidades. Meu Deus, alabassuri me cantarabassai. Olha aí, Senhor, quantos ventos contrários muitas vezes tem soprado aí perante a vida do Teu filho, perante a vida da Tua filha, mas eu venho, Senhor, na qualidade de Tua serva, suplicar que o Senhor dê voz de vitória, que o Senhor acalme esse vento, que o Senhor acalme essa tempestade e o Senhor brade com autoridade. Ministra a cura, ministra a libertação, a transformação. Ajuda ele, ajuda ela, ensine ele, ensine ela a descansar em Ti, meu Deus. Nós cremos, ó Pai, que o Senhor estando conosco neste barco, a vitória é mais do que certa, em o nome de Jesus. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e as doces consolações do Espírito Santo sejam manifestos sobre a sua vida e a sua família, desde agora, como para todos sempre. Amém. Deus abençoe a todos. Fiquem todos na paz do Senhor.